Gulf coastline, midday Texas sun, misty rain in the Smoky Mountains, out here on the run. Lights of New York City, streets of Boston town, Golden Gate in San Francisco, Seattle's Puget Sound. Been a long time traveling. Então vai ser um sorteio, dois sorteios. Claudemir José Correia, Cícero. Cadê as palmas para o Cícero? Arte da Chocolate. Feliz dia dos 15, é de Jandira. Parabéns, Jonathan. Vai almoçar amanhã. Feliz dia dos pais. Tá feliz? Vamos lá, pessoal, rapidinho. Vamos almoçar amanhã. Três acompanhadas. Mais um sorteio vai começar. A Lopes, da rua. Rua Silene. Obrigado, hein? Never dreams, rolling hills up in Carolina, Kentucky and Tennessee.